Perdi 23 quilos em 5 meses, sem fazer exercício e ainda comendo pizza. Se você quer saber como, fica no vídeo até o final que eu vou ensinar o passo a passo para vocês. Mas lembrando, atenção, cuidado, essa dieta emagrece muito rápido. Quando você chegar no seu peso perfeito, o peso ideal, você para de fazer a dieta e se alimente normalmente. Então, antes de mais nada, você vai precisar de uma balança dessa aqui para você poder se pesar toda semana. Uma balança dessa custa em média R$ 50 na Shopee. Também você vai precisar de uma balança dessa de precisão de cozinha. A balança custa em média R$ 17 no shopping também, para ele pesar seus alimentos, a grama certa, entendeu? E também um airfryer. A frata aqui na cozinha eu não consegui trazer, mas um airfryer também vai ser essencial. E também um adoçante. Você vai esquecer o açúcar. O adoçante custa em R$ 7 mais ou menos esse pequeno. Então é essencial o adoçante. Você vai precisar muito do adoçante. Então, para começar, você tem que entender o seguinte: você vai precisar da balança para ele fazer seu peso inicial. Qual o peso inicial? Você vai acordar de manhã, você vai no banheiro fazer o número 1 e o número 2. Vê que a barriguinha vazia, aí você pega a balança e se pesa. Esse vai ser o seu peso inicial, ok? Então vamos começar a dieta agora. Com essa dieta, tenha em mente que você vai fazer um déficit calórico. Um déficit calórico é o quê? É consumir menos caloria do que o seu corpo gasta. Exemplo, uma pessoa, um homem que já está com seu peso ideal, ele queima 2.000 calorias por dia, deitado no sofá sem fazer nada. A mulher queima 1.800 calorias. Quem já está no seu peso ideal. Então a gente que está acima do peso queima muito mais caloria por dia deitado, sem fazer nada. O corpo precisa trabalhar para queimar as calorias. Se você está sobrepeso, você vai estar gastando 3 mil, 4 mil, 5 mil calorias por dia deitado, por causa do peso do seu corpo. O teu corpo vai trabalhar para carregar aquele peso. Então se você comer só 1.000 calorias por dia, você vai estar queimando 2, 3 mil calorias todo dia, sem fazer exercício, sem fazer nada. Ok? Então vamos para a dieta. Primeiramente, de manhã, você não vai comer mais pão nem biscoito. Esquece pão e biscoito, esquece tudo que é feito de farinha de trigo, tipo macarrão e tudo mais. De manhã, você vai só ingerir café com um adoçante. Ah, mas adoçante é ruim, aprenda a adoçar seu café. Um dedinho de café, uma gotinha de adoçante. Se você botar muito adoçante, vai com gosto de remédio, vai ficar ruim. Só café sem açúcar ou com adoçante. Chá, se você gosta de chá, pode optar por chá sem açúcar também. Só na hora do almoço. Então vamos lá. Primeiramente você vai ligar sua balança, você comprou na Shopping, vai pegar o prato, colocar em cima dela, e agora você vai zerar a balança para ele pesar a sua comida. Zerou a balança, agora você vai colocar 100 gramas de arroz. Se atente bem nesse peso. Colocou 100 gramas de arroz? Agora você vai colocar mais 100 gramas de feijão, 100 gramas de carne, ou seja, 100 gramas de peito de frango, ou 100 gramas de carne, ou 100 gramas de carré. Mas lembrando, se atente, porque é o carré, a bisteca, por exemplo, você tem que tirar toda a gordura, tira o osso e pesa só a carne. Se for um contrafilé, essas carnes de boi que tem gordura, você também tire toda a gordura. Lembrando, o frango, você só deve comer peito, coxa ou sobrecoxa. No caso da coxa e sobrecoxa, você tira a pele, tira o osso e pesa 100 gramas. Eu não aconselho comer asa hidromédica, só tem pele, e a pele engorda. Então, do frango você não pode comer a pele. Tá ok? Tem que ser grelhado, cozido ou frito no airfryer ou assado. Nunca frita, esqueça todo o óleo. Salada. Salada você pode colocar à vontade. Pode colocar alface e tomate à vontade, que não engorda. Pode colocar à vontade para encher o prato. E com esse prato aqui, vai ficar em média 450 calorias no almoço. Ah, mas Billy Jack, mas eu não tenho dinheiro para comer carne todo dia. O que que eu faço? Você pode botar dois ovos cozidos no lugar da mistura ou você pode fritar dois ovos. Mas lembrando, uma frigideira antiaderente, um fiozinho de óleo só para dar um gosto, para não agarrar mesmo. Você pode botar dois ovos aí, tá batidão também, vai ficar em 450 calorias também. Então, lembrando, não pode tomar refrigerante. Refrigerante só se for Coca Zero, Pepsi Black ou aquele Guaraná Aquático que é sem açúcar. Não opte por nada light, esquece light. Light só tem pouco teor de açúcar. Opte por zero açúcar. Refrigerante sem açúcar, tipo a Coca Zero, Pepsi Black, o Guaraná Aquático sem açúcar. Pode beber à vontade que não te engorda, ok? Então, depois do almoço, você vai ingerir 3 litros de água. Não de uma vez, durante até a hora de você dormir. Vai bebendo, bota 3 garrafas de 1 litro separadas na geladeira e vai bebendo até terminar elas. O mínimo é 3 litros de água por dia. Vai ajudar você a eliminar muitas coisas ruins, sais minerais e tudo mais, ok? Hora do lanche da tarde. O lanche da tarde você vai comer frutas, ou seja, laranja, tangerina, maçã. A laranja você vai cortar em X, vai tirar a casca e vai comer só a laranja com bagaço. Não é só o suco, não. Vai comer com bagaço, porque tem fibra, já ajuda você a sustentar mais tempo sem sentir fome. A maçã também ajuda muito, e além de limpar seu organismo por dentro. Você pode optar também por uma banana, laranja e maçã, portanto, que não passe de 200 calorias. Eu vou deixar a tabela na descrição para vocês saberem quantas calorias tem cada fruta e cada alimento, para vocês assim poderem se alimentar do jeito certo.
Sempre deixe 200 calorias pro lanche da tarde. Não vamos esquecer dessa parte, 200 calorias. Depois de ter consumido esse tanto de caloria à tarde, vai continuar ingerindo água. Agora vai vir a hora da janta. A hora da janta, não precisa eu postar aqui, você vai ingerir a mesma quantidade do almoço: 100 gramas de arroz, 100 gramas de feijão e 100 gramas de carne, durante 15 dias. Daqui a 15 dias, teu corpo vai acostumar a comer pouco. Quando seu corpo acostumar a comer pouco, na hora da janta você vai diminuir 50 calorias no arroz e 50 calorias no feijão. A carne pode continuar aos 100 gramas mesmo, tá bom? Depois de 15 dias, teu corpo vai acostumar a comer pouco, depois você vai ver. Se por um acaso você não estiver conseguindo comer pouco ainda em 15 dias, continua com as 100 gramas de arroz e 100 gramas de feijão. Mas tu vê que teu corpo já acostumou, tu basta 50 gramas de arroz e 50 gramas de feijão na janta, que você vai emagrecer. Lembrando, a hora certa de jantar é 8 horas da noite. Mas por que 8 horas? Tem que ser pontual, tem que ser 8 horas. Porque você vai comer 8 horas da noite e você só vai voltar a comer meio-dia do outro dia. Então você vai estar fazendo um jejum de 15, 16 horas. Então esse jejum de 8 até meio-dia no outro dia vai ajudar a queimar muita caloria, entendeu? Você vai fazer 6 dias dessa dieta, 6 dias direto, sem pular. No sétimo dia é muito importante. No sétimo dia você vai ter que comer aquela besteira que você tanto quer, tipo a pizza, igual eu falei, o x-tudo, batata frita, o que seja. No sétimo dia você vai tirar uma horinha para comer essa besteira. Pois é, quer comer pizza, muita vontade de comer pizza. Eu sou viciado em pizza. Então, uma vez por semana a gente pede pizza aqui 8 horas da noite. Eu como lá as 4, 5 fatias com refrigerante sem açúcar. Mas não janto, já fica no lugar da janta. Acabou de comer a pizza, volto para a dieta, fico mais 6 dias. No sétimo dia, outra besteira de novo. Porque isso é uma recompensa que você dá pro teu cérebro. Porque se você não fizer isso, ah, vou fazer direto 15, 20 de um mês de sem comer besteira. Você vai acabar desistindo da dieta e vai cancelar e vai voltar a comer tudo de novo você comer aquela besteira. Entendeu? Então é obrigado você comer aquela besteira que você tá com muita vontade de comer. Se você quer comer um lanche à tarde, quer comer dois pão com mortadela e queijo no sétimo dia, aquela horinha, come, fica no lugar das frutas. Depois volta pra dieta. Você quer comer um almoço gostoso, sabe, de maionese, batata frita? No sétimo dia pode comer. Acabou o almoço? Volta pra dieta de novo e fica mais 6 dias. Ah, e pode beber? Pode. Uma vez por semana, tenta não beber igual uma pala, velho, porque cada cervejinha daquela pequenininha, aquela de 300 ml, a buchudinha, cada cerveja daquela tem 150 calorias. Então, tipo assim, cada cerveja é um pão francês. Então, se você comer, se você beber 10 cervejinhas, vai ser 10 pães francês. Então, beba com consciência. Se você beber 10 cervejas, 1.500 calorias. Com mais o almoço que você comeu, 2.000 calorias. Então, tipo assim, você quase, esse dia que você beber muito, você já perde aquele dia. Só vai contar no próximo dia. Então, tente beber uma vez por semana só se você bebe. Se você não bebe, vai acelerar seu emagrecimento muito rápido. Mas se você bebe, tenta diminuir a cerveja. Tenta beber uma vez por semana só o sábado. Entendeu? Um dia antes da besteira ou 2 dias antes da besteira. E faça isso. Lembrando, muita atenção: essa dieta emagrece muito rápido. Então, muito cuidado. Eu só não posso mostrar aqui o corpo para vocês porque a plataforma pode dar nu. Entendeu? Então, muito cuidado e atenção. Essa dieta emagrece muito rápido. Se você não fizer exercício, você vai emagrecer tão rápido que tua pele vai ficar frácida. Eu fiquei um pouco frácido, a barriga ficou meio murcha aqui, o peito. Não posso mostrar que a plataforma pode bloquear o vídeo. Então, tipo assim, se você faz exercício, melhor ainda. Se você fizer exercício, pelo menos caminhada ou uma musculação, você pode optar de botar 100 gramas de batata, principalmente batata doce, 100 gramas, para poder ajudar na musculação, entendeu? Ela tem vitamina, tem muita proteína para o músculo, então é essencial que você bote 100 gramas de batata se você faz algum tipo de exercício. Se você não faz, vai botar mais caloria, então não vai dar muito certo com você. Eu não faço exercício nenhum, fiz caminhada nenhuma, emagreci, fiquei um pouquinho fraco. Agora falta só 3 quilos para chegar no meu peso. O que eu vou fazer agora? Agora eu estou tomando coragem, vou ter que entrar na academia para esticar a pele, para ficar com o físico legal. Então, sendo assim, você vai ficar desse peso que eu tava, olha o peso que eu tava e olha como é que eu estou agora. Olha o peso na balança e olha agora. Tipo assim, 23 quilos assim, ó, sem fazer nada, só com essa dieta, só com essa dieta. Então, qualquer dúvida que você tiver, deixa nos comentários, se inscreve no canal e deixa o like, tá bom? Pode chamar de comentário que eu vou estar respondendo, vou estar te ajudando, ok? Tamo junto, até o próximo vídeo.